Já pegou uns participantes for, forgados? Já. Que quer bater de frente? Fala, ah, tipo, fingir que sabe mais. Eu vi uma, uma mina. Dá uma baixinha. É, que, que você manda comprar. embora? Um não, não. Vaza, um, dois, três, vaza. <laughs> Também vi essa, mas ah. eu vi outra que falou que era atriz. Ah, ela, ela tava com o cara feio assim, aí ah, você tá, tipo, você tá bem? Aí ela falou alguma coisa assim. Aí ela falou que ela era atriz, ela podia mentir. Que não sei o que, tá tudo certo. Aí você, nossa, <laughs> tipo, ficou é. assim. E eu falei, caralho, e ela falava que ela era atriz, não sei se você vai lembrar. Pô, ela também. tava cozinhando, era vocês três, vocês estavam de frente assim pra ela. E ela tava muito bolada, assim, tava tipo. Com e cara ela... feia, né? É, cara feia, aí ele falou: tipo, o que é? O que tá pegando, cara? Aí ela falou, ah, eu sou. Aí você falou, você é atriz? Ela falou, sou, eu posso fazer o que eu quiser, eu posso mentir, eu posso sei lá o quê? Aí os três, ficaram tipo, eu... é, tipo mano, eu Não que... lembro quem que era. É porque já aconteceu tanta coisa que é, eu imagino. É. Aí eu fui porque eu vi esse vídeo. Eu falei, mano, olha a mulher, metendo louco, foda -se. Mas esse do vaso aí, eu. Ela tipo. Foi muito louca, hein, mano? Foi. Você meio que. Mas vazou mesmo ali? Não. O que aconteceu? Era, tem a repescagem no programa. Aí as pessoas foram. E a gente trabalha com o ponto ali, né? O cara fica no suíte e tal. E aí, tu e tava o pessoal na frente lá, né? dá o diretor. E ela só tava falando, né? Tá vendo aqui? É tudo combinado, que não sei o quê, que, que o fulano tal, tal, tal. Tava falando as fitas e a gente tá longe assim, eu não tava vendo exatamente o que ela tava falando. Mas tava sabendo que ela tava. Já... Daí o diretor do programa falou: pô, então ela tá meio falando ali de vocês, tal, que é combinado, que não sei o que. Eu falei: é ah, mesmo? Daí eu fiquei reparando, ficou fiquei... <laughs> rindo e não sei o que, tava falando uma parada, ela rindo falando. Eu falei: aí, ô Carolina, o que tá pegando aí? Ah, não, não, é que eu, que, eu, que eu não queria vir no programa. Falei, você não queria vir no programa? Foi obrigada? É, é que a produção, que não sei o quê, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Falei, meu, dá pipa na linha, vaza. É mesmo? Passa embora. Falei, vaza, um, dois, três, vaza. E aí ficou feio pra ela, né? Porque ela tava fazendo bolinho podre ali, falando mal da gente, que a gente tava combinando as coisas. E aí tomou um pavorzinho ali, ficou. <laughs> e ela vazou ela. mesmo? Não, dela ficou lá da Ana Paula Padrão falou um negócio, falou, ah, Carolina, nós estamos aqui, Daí a Paola falou também, estamos aqui no maior respeito, nosso trabalho, a gente tá fazendo, você tá aí, tipo, causa causando. Causando. Acho que para mim as horas mais loucas é quando. Eu, Cozinha do Fogaço. Aí falei, tá porra. Aí é. <laughs> é, tem que fazer a comida pro casamento, 400 pessoas. Mano, é muito louco assistir o programa, é muito viciante, mano. Eu fico tipo assim. Caralho, mas eu, eu, eu creio, pô, eu trabalhei em fast food, eu trabalhei três anos no McDonald's E, mano, coisa, tipo assim, vai, não é uma cozinha gastronômica de, pô, é, é uma coisa meio que de, de robô ali mesmo, né A gente aprende a fazer e vai fazer aquilo para sempre, tipo, pega o pão, coloca aqui, aqui, vai aqui, tipo uhum. mostrar, não sei o quê Trampo de fast food Mas ali eu aprendi coisas, mano, pra minha vida inteira, tipo, eu era, eu era tímido, cara Se você é tímido na cozinha, mano, meio que você não sobrevive, não sobrevive. mano é, time na cozinha. Não tem mano, como, você tem que não. comunicar, você tem que falar pra caramba. Saber e, falar, ouvir. e falar alto. E falar alto, porque, mano, pelo menos lá no McDonald's eu trampava, era só pim, pim, não sei o que, Mano, e tem que falar alto para ser é ouvido. E é. pressão pra caralho. Nós tem que entregar o lanche em 50 segundos, caralho. É. Então isso aí me ensinou muita coisa. E pra você também, tipo. Te ensinou muita coisa tá na cozinha essa comunicação, esse lance de falar com as pessoas e numa hora de Total. dar uma bronca aqui, elogiar Não, a ali. A cozinha tem que ser um time, né? Cada um tá na sua praça ali, a coisa tem que fluir. quem entra lá o restaurante cheio, vem um monte de pedido. Então tem o cara da carne, o cara que faz o um risoto, que faz a farofa. Então tudo tem que estar. Tá. É uma matemática o tempo de sair um prato. E o bagulho é louco, porque entra lá 50 comandos, tem que soltar 200 pratos, entendeu? Então tá, cozinha é. É uma máquina, é uma engrenagem que está todo mundo alinhado, todo mundo na sintonia e a coisa fluir 100%.